amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E você que é novo ou nova aqui, seja bem-vinda no meu canal. Se inscreva para você não perder nadinha, eu solto vídeo aqui todos os dias. Ative o sininho de notificações, assim o vídeo chega rapidinho até vocês. E o vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho para vocês do meu dia. Acabei de acordar aí, como vocês viram, já tomei um banho, já cuidei um pouquinho de mim. Vocês viram que eu lavei meu cabelo e eu achei que meu cabelo cresceu bastante. Amanhã eu vou no salão dar um trato nesse cabelinho, gente. Vou mostrar tudo pra vocês. Eu queria muito botar com o cabelão até a bunda, não vou negar. Mas também quero cuidar bastante do meu cabelo, né? Porque ele tá crescendo saudável, ele tá bem bonito. Então, provavelmente eu vou deixar ele assim mesmo. Só vou dar uma alisadinha, né? Porque ele já tá bem cacheadinho. Pra eu cuidar melhor, né, gente? E vocês sabem que o meu cabelo, ele tava muito, muito feio, né? E agora que ele tá ficando bonito, eu já quero inventar coisa. Não, se segura, né? Eu vou cuidar melhor do meu cabelo. Quero comprar uns produtos bons também. Então agora eu vou dar uma organizadinha na minha casa. Vou fazer um almoço delicioso. De noite eu tô querendo fazer uma sopa com aquele restinho de carne cozida que eu tinha feito. O tempo tá frio, mas tá querendo sair um sozinho. Mas não é nada certo. Dentro de casa tá um gelo. E não tem nada melhor do que uma sopinha também, né, gente? Então vem comigo, o vídeo de hoje tá muito, muito legal. Subi aqui agora na lavanderia pra me colocar algumas roupas pra lavar, gente. A melhor coisa é ter máquina, sério. Nossa, era o que faltava na minha vida. Porque lavar roupa num tanquinho ainda com esse frio é um óbvio. E a máquina salva demais. E a única coisa que eu não mostrei foi minha lavanderia, né, gente? Depois eu vou fazer um tour completo por ela, mostrar tudo que tem aqui, tá bom? E eu vou colocar aqui o restante das roupas pra lavar, que o varal está lotado. Agora eu vou colocar um feijãozinho aqui no fogo, que eu tinha deixado ele de molho ontem, já tá na hora de fazer ele, né, gente? E o meu feijão não tem muito segredo não, gente. Vou colocar um pouquinho de azeite, vou colocar alho picado, vou deixar dar aquela murchadinha no alho, porém eu não gosto de deixar ele muito dourado não. Aí vou jogar o feijãozinho aqui, agora mexe, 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 e vou colocar mais o restante do feijão. Eu faço bastante feijão, gente, porque eu já coloco pra congelar, que assim dura bastante. Vou colocar um pouquinho de colorau, sal, mexer, colocar água, e agora é só tampar e esperar ficar pronto. É desse jeito que eu faço o meu feijão. Agora eu vou encher aqui esse pote de arroz que está vazio. Gente, eu já vou começar a preparar o almoço. Vou fazer o arroz, vou fritar o bife, né, pra mim poder almoçar, que já começa a bater a fome. E aí eu vou passar um paninho no chão da minha cozinha também, que está precisando, porque ela está suja. O cantinho do café não vou limpar, porque eu limpei ontem, né, ontem de ontem. Então ele tá limpinho, e é isso, vamos lá. Vou fazer o arrozinho aqui, vou colocar um pouquinho de azeite, alho picado, vou deixar dar aquela douradinha no alho, mas não muita, que eu não gosto, tá bom, gente? Vou colocar um pouquinho de milho no meu arroz, que faz tempo que eu não faço arroz com milho, né, gente? Nossa, eu amava fazer. Coloquei um pouquinho de sal, deixei dar uma fritadinha, agora vou colocar 2 xícaras de arroz, vou fazer bastante arroz, porque vai ser pra almoçar e pra jantar. Mexe, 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 colocar água e agora é só esperar ficar pronto. Feijãozinho ficou pronto e olha esse feijãozinho, gente, só faltou uma salsinha, né, depois eu vou pôr. Gente, agora eu vou preparar os bifinhos. O bife que eu vou usar vai ser esse daqui, ó, de coração da Alcatra. Ele é muito bom, gente, esse bife, ele é bem macio, sério, super recomendo pra vocês. Aí eu vou abrir aqui, vou dar uma limpadinha, que eu não gosto de muita gordura. Agora eu vou temperar aqui os bifinhos, vou colocar um pouquinho de alho picado, um pouquinho de azeite, colorau que não pode faltar, cominho que faz toda a diferença no bife, salzinho e agora é só misturar. Mexe, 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 e hoje não vou colocar tempero baiano não, gente, esse temperinho aí já tá ótimo e prontinho. Já peguei minha frigideira aqui, coloquei um pouco de óleo e agora vamos fritar os bifinhos. Depois eu vou limpar esse fogão, porque provavelmente vai sujar, né? Depois que ficar no ponto que você gosta, é só colocar a cebolinha. Gente, eu gosto do meu bife ao ponto pra mal passado, tá bom? Gente, já terminei de fazer o almoço, já fiz o feijão, o arroz e os bife. Vamos lá daqui a pouco. Vou passar um paninho agora no chão da minha cozinha, que está precisando. Coloquei pra lavar os tapetes. E aí amanhã eu coloco no chão, mas aí eu vou passar um paninho pra deixar tudo ok. E assim, a comida tá dando, viu?
Tá dando fome. Mas vou terminar logo de finalizar a cozinha pra depois eu poder almoçar. E, gente, se você não me acompanha no Instagram, vá lá me acompanhar, que eu sempre fico ativa lá. Lá eu coloco caixinha de pergunta, respondo vocês no direct. Então, dá pra gente conversar melhor. E agora eu tava, sei lá, gente, parei pra pensar assim. Eu tava olhando pra minha cozinha e fiquei, cara, sabe, eu pedi tanto pra Deus pra mim ter o meu cantinho. A minha cozinha é como eu comentei com vocês. Eu não tenho certeza se eu vou me mudar, não tenho certeza se eu vou continuar aqui, mas sou grata por tudo que eu tenho. E eu fiquei olhando assim, nossa, o processo foi doloroso, foi corrido, sabe, gastou muito, foi trabalhoso, mas está prontinha, né, sabe? Então eu deixo essa mensagem pra vocês. O processo, ele dói, ele é triste, mas você tem que passar pelo processo. Sabe, confia no Senhor, fala assim, ó, segura a minha mão, sossega seu coração, deixa Deus cuidar da sua vida, sabe, se você cair, levanta, se cair novamente, levanta, e assim vai, a vida é uma roda gigante, às vezes você tá lá no topo, mas às vezes você tá lá embaixo também, mas o importante é não desistir. Então, se tá difícil, persista, insista, tira a tristeza, a depressão, reage, vai fazer alguma coisa que você gosta. Se você tá deitadinha agora assistindo meu vídeo, tudo bem, porque tá de noite. Mas amanhã, faça o que você tem vontade de fazer. Ai, fica falando, todo dia vai fazer a unha, mas não faz. Faz amanhã. Ai, todo dia fica falando que vai fazer o cabelo e não faz. Faz amanhã, sabe? Reage, não fica deixando a tristeza tomar conta de você. Erga a cabeça e reage. O processo é doloroso. Porque eu sei que é doloroso, principalmente agora com essas redes sociais, tudo se tornou mais doloroso ainda, porque você vê diversas pessoas conquistando tudo e você não conquista, você só fica, ai, toda hora eu caio, toda hora acontece alguma coisa na minha vida, nada dá certo, por que Deus, por que Deus? Calma, sossega seu coraçãozinho. Sabe, deixa Deus cuidar de tudo, ele quer que você aprenda alguma coisa, só sossega o seu coraçãozinho. Se você cair, levanta e continua, caiu de novo, levanta e continua, tá triste, arruma alguma coisa pra ficar feliz, mas não deixa nada te derrubar, entende? Confia no processo de Deus, que ele vai fazer cada coisinha que ele tem pra fazer, e quando ele finalizar todas as coisinhas que ele tem pra finalizar na sua vida, vai ser lindo. Sabe o que é lindo, gente? Lindo, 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 lindo. Entende? É porque quando a gente tá vivendo o processo, a gente não entende o porquê. A gente fica se perguntando, por quê, Deus? Eu sou uma pessoa boa, por que eu tô passando por isso? Quando o processo passa, aí você fala, que bom que eu passei por isso. E tem muitas pessoas que não entendem isso. Fica se perguntando, ai, eu sou sozinha, ai, fulano não me ajuda, tudo é eu. Você não tá sozinha. Quando você colocar na sua caixolinha aqui, ó, que você só precisa de Deus e mais ninguém, já era. É só você e Deus e basta, entende? Sabe, gente, a melhor coisa que eu dou uma dica aqui pra vocês, tira um momento do seu dia. Ah, mas eu trabalho muito. Quando chegar de noite, não importa que seja 10 horas, 11 horas da noite, tira um momentinho pra você conversar com Deus, sabe? Conta tudo pra ele o que tá acontecendo. Agradeça todos os dias, mesmo que tá sendo um dia péssimo, agradeça por você ter vida. Conta os seus problemas pra ele, conta os seus pensamentos pra ele, conta os seus planos pra ele, e só. Não fica contando pra sua vizinha, não fica contando pra sua amiga, pro seu parente, pros seus familiares. Primeiramente, conte pra Deus. Conte o seu projeto pra Deus, mas ele já sabe do seu projeto. Mas conte pra ele e que seja a vontade dele. E se não der certo o seu projeto, não se decepcione, porque Deus tem algo maior do que você queria. Entende? Tem muita gente que fala, ah, eu queria fazer tal coisa, mas não deu certo. Por quê? Porque, porque era o que Deus não queria pra você. Aí lá na frente, acontece algo tão maior do que você queria, que você fala, ah, era isso que Deus queria, entende? Então, viva o processo. É doloroso, é sofrido, mas viva, reage, levanta dessa cama, vai cuidar de você, vai cuidar da sua família, da sua casa, vai sair, vai se divertir. Ah, eu amo assistir filme, vai assistir filme. Ah, eu amo me maquiar, vai se maquiar, mesmo que você não vai sair, se maquia, tira uma foto, entende? Faça isso por você. Se deu errado hoje, amanhã faça dar certo, levanta e fala, não, vou mudar isso e isso, pra ver se dá certo. Não deu? Muda de novo, e assim vai, mas não desista. Entende? E é isso, gente. Eu sei lá, hoje eu tô com vontade
de dar esse conselho pra vocês, sabe? Passar essa reflexão. Não desista do processo. Viva o processo mesmo que seja doloroso. Confio no Senhor que tudo Ele fará, sabe? Confie em Deus, sossegue o seu coraçãozinho e basta. É só você e Ele e acabou. Prontinho, gente, terminei de passar pano no chão. Vou colocar o tapete só amanhã, porque eu lavei os tapetes daqui. E é isso. Tem meu pratinho aqui, só faltou a batatinha frita. Eu tô com preguiça de fritar, gente. Então, vou comer logo que eu tô com fome. Feijãozinho fresquinho, arrozinho, bifinho e saladinha. Terminei de fazer tudo, gente, né? Terminei de almoçar. Agora eu vou preparar uma sopinha com o resto daquela carne cozida. Vou fazer só pra gente jantar mesmo e vou dar um pouco pro meu pai, senão a carne vai estragar. Porque assim, gente, eu acho que eu mesmo me acostumei, né? Eu não gosto de ficar comendo comida repetida, não. Cada dia eu faço uma mistura diferente, eu gosto de renovar. Mas enfim, vou fazer um pouquinho de sopinha, bom? Então vamos lá. Vou começar descascando aqui a cenourinha, depois eu vou cortar ela em cubinhos bem pequenininha. Cortar também batatinha, que não pode faltar na nossa sopa. Vou cortar bem pequenininha em cubos e vou colocar para cozinhar a batata e a cenoura junto. Agora eu vou quebrar o macarrãozinho aqui, que eu acho mais fácil, e eu vou usar esse de espaguete mesmo. Gente, eu queria aquele pequenininho, mas não tem. Ó, gente, aqui eu coloquei o macarrão para cozinhar. Aqui tá a batata e a cenoura. E aqui tá o restinho da carne, né? Aí eu optei por cozinhar separado, porque senão vai bagaçar muita carne, porque a carne já tá bem cozida. E aí se eu fosse cozinhar tudo junto na panela de pressão, a carne ia bagaçar. E eu não quero que ela fique bagaçada. Então por isso que eu optei por fazer assim separadinho, tá bom? É diferente? É diferente, mas espero que fique bom. Olha... Agora vamos juntar tudo. Aqui é a carne cozida, ó, os pedacinhos de carne. E agora eu vou colocar a batatinha, a cenourinha e o macarrão tudo juntinho, gente. Vou colocar só um pouquinho de água e não vou colocar nada de tempero porque a carne já tá bem temperadinha. E agora é só misturar e esperar ferver e ficar pronto. A sopinha já ficou pronta, gente. Olha isso, sério. Já montei meu pratinho aqui com pãozinho. E olha isso. Que delícia. Ficou muito, muito boa. Terminei de fazer a sopa, gente, já comi um pouquinho. E antes de vocês falarem, ah, mas você acabou de almoçar e comeu sopa? Não, já está de noite, já vai dar 7 horas e eu já vou soltar esse vídeo aqui pra vocês, gente, entende? Porque às vezes vocês ficam achando assim, ah, ela fez o almoço e já vai comer uma sopa ou já vai jantar. É porque a ordem que eu vou gravando, gente, acaba que quando eu junto os vídeos, fica aparentando isso, tá? Mas não é não, tá bom? Quando eu almocei era em torno, acho que... de 3 horas da tarde pra 4 horas. E agora eu tô comendo a sopa 6 e pouca da tarde. E já vou soltar esse vídeo aqui pra vocês 7 horas da noite. Entende? E acabou que eu nem comi tudo. Eu tirei. Eu só montei o prato mesmo só pra mostrar pra vocês. E depois eu deixei bem pouquinho. Só pra experimentar mesmo, gente. Então assim, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Amanhã eu vou tentar trazer um vídeo aqui pra vocês. Se eu não trazer vlog, vai vir shorts, tá bom? Mas entre sábado e domingo eu tento trazer vídeo aqui pra vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijão e até amanhã. Tchau!